Ele é! E aí, filhão? E aí? Tamo junto. Valeu, valeu, rapaz! Um abraço! Que legal! Isso aí, galerinha, exercício físico. Isso aí. Começar bem o dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, galerinha. Delícia! Olha o sol! Que delícia! Olha o sol! Vambora, vambora, vambora! Uhul! Corridinha! É isso aí, o sol tá... O calor tá forte. Porque tá quente demais. Mas vamos desistir não, o calor tá na moral. Como que vamos? Opa, até que filma a sombra. Ui, uma sombra. Ai, chama uma sombra. Que agora vamos dar uma caminhada. Calor, né? Muito, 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 gente. Mas aí bancamos. Chegamos até aqui. Agora a gente vai dar. Claro. Vamos dar uma caminhadinha agora pra. Chegamos na sombra. É correr e caminhar, que é devagarinho aqui. Estamos voltando há pouco tempo. É isso aí, vamos continuar. Que... Ela tá assustada. Vem cá, minha neguinha. Que bonitinha. Que bonitinha. Que bonitinha. Tá assustadinha, né? Isso aí. Fala aí, irmão, beleza? Missão cumprida. Não, uma parte, é metade, que tem a volta. É, tem a volta tá ainda. Tá metade ainda. Tem a volta. Vamos continuando. Mas a gente é guerreiro, a gente consegue. É isso aí. Aí não pode desistir, eu sou obstáculo. E vambora. Vambora, vamos que vamos. Vamos que vamos. Fé. Olha quem tá aqui, né? E aí? Como é que você tá, safado? Fala aí, Rec. É você. E aí, hein? Hein? Tá com saudade de mim, tá? Tá com saudade de mim? Fininha de brother. Alice. Olha a Alice! Abelhuda! Abelhuda! E aí, abelhuda? E aí? Ih, vai vender bike? Oi, oi, fala aí. Tá bonita! Vai vender a bike? Oi, oi. Tá ruim. Tá ruim? Então, beijinho. E você, como é que você tá? Tá calor, né? Porque tá quente demais. Uhul! Estamos voltando para a natureza. É isso aí. É isso aí. Like, like. Like, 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 like. Brother. É um sol para cada um, brother. Diferente, brother. Ai, ai, mamãe. O que é que eu tô fazendo aqui? Minha vida lá em casa. Ela beber, comer, dormir. Bom dia, bom dia. Bom dia, Bagé. Bom dia, bom dia. Bom dia, Magé. Mochila pesada. Qual é a cara? Qual é a cara? Qual é a cara? Que calor. É o calor. Bom dia. Bom dia, Cleto. É, obrigado. Vamos ver. Tchau, obrigado. É isso aí, torcida. É isso aí. Aí, vai lá fazer um treininho, Karina. Bagulho de coroa. Quer não? Ali, esse negócio vai ficar perna. Faz Carolina? Isso aí, ó. Vai tocar sua filha ali. Olha quem a gente acha aqui, gente. Dona Carolina. Fala comigo. Isso aí, Carolina. Vamos na cachoeira. Vamos, depois a gente volta aí. Da de estar no pique. Tchau, tá. Vamos. Carolina, vamos, vamos. Amanhã. Olha aqui, na rua também, a banana. Que interessante. Isso aqui é a natureza, essa é a natureza.
tem coisa melhor do que a natureza. Natureza diz tudo. Sem isso aqui ninguém vive. Sem isso aqui ninguém vive. Olha que lindo. Olha, amor. Que legal. Olha que legal. Isso aí, ó. Quem planta, colhe. Cara, aí já apareceu no farmácia no quintal. Valeu, Rodrigo. Valeu. Aí, esse carro aí... É nóis! Uhul! Ô, delícia! Só a natureza, galera. Também vou tomar meu banhozinho. Uhul! O que, que você achou da corridinha de hoje? Maravilhosa, amor. Maravilhosa, uma delícia, né? Uhum. Em breve vamos postar mais? Vamos. É isso aí. Galerinha. E... Pam, prarapam. Pam, pam.